Fala pessoal, beleza? Eu vou falar aqui para vocês, né, sobre o modelo, né, a aplicação do modelo HGEL HNOR 2020, né, que é o modelo que veio aí para conversão, né, das altitudes geométricas em altitudes físicas, né, ou normais modeladas, normais. Então, quando que eu uso isso? Por exemplo, você usa o sistema GNSS, tá? GPS, né, para posicionamento geodésico e determina as coordenadas latitude, longitude e altitude elipsoidal, né? Então a altitude elipsoidal ou geométrica tem significado geométrico e está relacionado ao elipsoide, né? Que é a superfície do elipsoide. Né? E as coordenadas que a gente determina, né, para fins geodésicos são determinadas, né, são obtidas no SIRGAS 2000, que é o sistema geodésico de referência oficial adotado no país, né? Já a altitude é contada em relação ao dato vertical brasileiro, no caso em Imbituba, né? Ou também no Santana. Só que o que acontece, né? A gente tem, né, o IBGE disponibilizou um serviço na página, né, que eu vou colocar na descrição, tá? Se você digitar no Google aí, você vai encontrar HGEL HNOR. Você vai encontrar a página, o serviço do IBGE, mas eu vou deixar na descrição, tá? O intuito aqui é mostrar na prática como que a gente vai fazer, como que vai proceder, tá? Se quiser entender a teoria por trás disso, eu vou colocar também, disponibilizar aí o relatório, né, que você vai encontrar na página do IBGE também, tá? Mas na prática, como que eu faço? Então você vai fazer o seguinte, ó. Você vai entrar na página do modelo do IBGE, que possui o modelo para conversão de altitude geométrica, aquela que você obtém aí com o GNSS, você vai fazer um posicionamento por ponto preciso ou posicionamento relativo, tá? Você vai determinar a altitude geométrica, elipsoidal, e você precisa convertê-la em altitude com significado físico, tá? Que aqui vai ser chamado de altitude física, né? Que é compatível ao dado vertical do sistema geodésico brasileiro, tá? No caso, o dado vertical, a gente tem aqui o Imbituba, né? Dado vertical de Imbituba e de Santana. E então como que funciona a relação, né? Até um tempo atrás você estava utilizando o MapGel, esse modelo também, o MapGel, no caso a última versão foi a 2015, fornecia a separação geoide e elipsoide, e fornecia, né, que a gente chamava de ondulação geoidal ou altura geoidal. Então, né, passou-se a ser utilizado no Brasil, né, altitude normal, né? A normal é modelada. Como que se relaciona isso? Então tem aqui, olha só, quando você determina o GPS, eu tenho a altitude elipsoidal contada ao longo da normal, não é isso? O ponto aqui na superfície da Terra, eu tenho a superfície da Terra, tá certo? E aqui eu tenho a superfície do elipsoide relacionada ao SIRGAS 2000. E essa superfície aqui relacionada, tá, que é modelada pelo HGEL HNOR, é relacionada ao dado vertical brasileiro, que é de Imbituba e Santana, tá? Então tem aqui o nível médio do mar da rede altimétrica aqui de alta precisão, tá? Então, o que esse modelo fornece é o que ele chamou, tá, de fator de conversão. Então você tem que ter um fator de conversão para converter altitude geométrica em altitude física, que é a que está valendo, tá certo? Que é inclusive a fornecida no relatório de processamento do serviço IBGE-PPP, tá? Que eu vou mostrar à frente para vocês. Então, olha só, a altitude que eu quero é essa altitude normal aqui, ó, HN, né? Que às vezes aparece aqui de modelada, tá? Então, altitude normal modelada. Então,
Ele, o HGEL, HNOR 2020, ele vai fornecer essa componente aqui, ó, tá? Uni, que vai possibilitar converter altitude geométrica obtida com GPS em altitude física, relacionada aqui ao datum vertical brasileiro, tá certo? Então repare que essa altitude física é compatível aqui com o datum vertical brasileiro, tá certo? Só que aqui acrescento mais uma informação. Agora, né, o HGEL, o HNOR, ele possibilita também, ele fornece, quando você utiliza o um modelo, ele fornece, além desse fator de conversão, fornece a precisão, a incerteza relacionada a essa estimativa. Então, que eu faço com isso? Você pode realizar a propagação de variância, né, e determinar a precisão final da altitude normal modelada, ou simplesmente altitude normal, tá certo? Repare que aqui, olha só, o IBGE-PPP, né, o Serviço Online para Pós-Processamento de Dados de INSS, a partir do 14 horas 28 minutos do dia 5 de agosto de 2021, as altitudes normais estão sendo calculadas usando o um modelo para conversão de altitudes. Qual que é esse modelo para conversão de altitudes? HGEL-HNOR 2020. HGEL-HNOR 2020 é um modelo para conversão de altitude geométrica em física, que a qual é compatível ao datum vertical brasileiro de Imbituba. Tá certo? Ou Santana. Imbituba e Santana, tá? Então, o modelo, tá? HGEL-HNOR, esse modelo, ele fornece a separação, olha só. Então, esse modelo, ele fornece a separação entre o elipsoide de referência das altitudes geométricas, tá? E as superfícies de referência da realização realt, tá? 2018, da componente vertical do sistema geodésico brasileiro. Tem a componente horizontal relacionada aos SIRGAS 2000 e a componente vertical relacionada aí ao datum do a componente vertical do sistema geodésico brasileiro relacionada ao datum vertical brasileiro, tá? Então, são os data verticais de Imbituba e Santana. Então, fornece essa separação aqui, ó, tá? Então, o HGEL, o HNOR fornece a separação entre aqui o elipsoide e as superfícies de referência da realização realt da componente vertical do sistema geodésico brasileiro. No caso, os datas verticais Imbituba e Santana, tá? Então, essa letrinha aqui, ó. Então, como que faz para poder realizar essa conversão? H, da mesma forma que fazia com o MapGeo 2015, né? A obtenção aqui da altitude normal modelada vai ser igual à altitude obtida com GPS menos o quê? O fator de conversão, tá certo? Então, essa separação aqui é elipsoide, data vertical, nessa superfície de referência relacionada ao datum vertical brasileiro, tá? É chamado de fator de conversão aqui. Então, veja só, lá no serviço aí de extração do fator de conversão, você pode entrar, né, criar um arquivo, tá? No formato aí TXT, por exemplo, com essas características aqui, ó, ID, latitude, longitude, sendo que latitude e longitude estaria ali em grau, minuto, segundo, tá? Latitude e longitude, grau, minuto, segundo, ID, latitude e longitude, grau decimal, latitude e longitude, grau decimal. Então você tem que saber como que seus dados estão. Se você usar, por exemplo, o IBGE-PPP, você não vai precisar usar esse modelo aqui, porque o serviço ele já fornece essa altitude normal, tá certo? Então, ou você faz por arquivo, ou você faz de forma individual, tá? Você vai ter que inserir aqui, ó, a latitude,
Tá? Lembrando que se for zero, você vai ter que preencher do mesmo jeito, você não pode deixar o campo vazio. Tem que colocar o sinal aqui, no caso, a latitude do hemisfério sul, tá? E aqui o separador aqui, né, de casa decimal é ponto. Você tem que colocar ponto, tá? Tá aqui, ó. Obrigatoriamente o campo segundos tem ponto decimal e os campos graus e minutos são inteiros, tá? Grau e minuto inteiro e o separador aqui, tá? Ponto. Não esqueça, se colocar vírgula vai dar problema. Então, a partir do momento que você inserir aqui vamos supor que você faça para um ponto, né, a latitude e a longitude do ponto, ele vai calcular esse modelo da mesma forma que calculava lá, digamos assim, ele vai interpolar, tá, o fator de conversão para você. Então, além do fator de conversão, ele vai fornecer a incerteza associada a esse fator de conversão. Então, tá? Feito isso, ele vai fornecer, ó, a partir do momento que eu entrei com as coordenadas aqui, ele vai me fornecer, tá? Vai mandar um arquivo para você. Você vai descompactar e você vai ter um arquivo, né, para abrir em planilha eletrônica ou STXT. E tem outras informações também. Tem o ID, aqui a latitude em grau decimal, aqui a longitude em grau decimal, aqui o fator de conversão, tá? Que é esse elemento aqui. Fator de conversão, esse aqui é igual, tá certo? Essa daqui é a altitude elipsoidal, então a altitude normal modelada é igual à altitude normal menos o fator de conversão. E aqui a incerteza associada, que é o desvio padrão, tá certo? E aqui o modelo, ele tá falando que HG é o HNOR, relacionado aí ao datum vertical de Imbituba, tá certo? Aqui eu apresento também, eu coloco aqui a informação da latitude e longitude de um ponto. Eu inseri esse valor aqui no serviço aí de extração aí da componente do fator de conversão do modelo HGLHNOR 2020. E aí, né? Repara o seguinte, ele me forneceu esses elementos do mesmo ponto, né? Porque eu peguei essas coordenadas aqui. No relatório do IBGE-PPP, do serviço, ele já fornece, olha só, HG é o HNOR em Imbituba. É o mesmo que está aqui, ó. Fator para conversão. Que fator para conversão? Conversão de altitude geométrica em altitude física, altitude normal, tá? Aqui a incerteza associada que você vê. E aqui a altitude normal, tá? A gente tinha colocado aqui, né? O IBGE colocou, né? Altitude normal de modelada, só que aqui ele já coloca aqui altitude normal, tá? Então por isso que no início eu coloquei aqui altitude normal, normais modelados, tá? E fala altitude física é o que tem significado físico mesmo, tá? Se você tiver uma diferença de nível negativa, você colocar água ali, ela vai escoar por gravidade, não corre o risco de ficar ter uma diferença de nível negativa e ainda começar a água ficar empoçada ali se você trabalhar com altitude geométrica, tá? Tem que trabalhar para projeto de engenharia com altitude com significado físico, tá? Que essa altitude é normal modelada relacionada ao dato vertical brasileiro, tá? A essas superfícies de referência, tá? Para contagem da altitude, no caso Imbituba e Santana. Então repara o seguinte que o IBGE-PPP ele já fornece aqui, ó, coordenada altimétrica, né? Fator para conversão e altitude normal. Aqui, repara que eu tenho com o GNSS eu obtive aqui a altitude geométrica. Então vai ser a altitude geométrica que é 932,05 menos o fator de conversão, porque olha só, altitude normal modelada ou altitude normal, que é o que está aqui, vai ser igual altitude elipsoidal geométrica, que é essa daqui, tá? Menos o fator de conversão. Como o fator de conversão é negativo, vai ficar menos com menos dá mais. Então vai ficar este elemento, 932,05, mais 2,96, que resulta 935,01 altitude normal, tá certo? E a incerteza associada, né, a este fator de conversão, que ele varia. Tá, ele varia aí em função das coordenadas do ponto,
varia espacialmente, tá? Eu preciso realizar aqui uma propagação de variância para determinar a precisão da altitude normal final, né? Então, como que eu faço isso? Né? Eu tenho aqui, olha, o modelo, a altitude normal aqui, tá? Mod de modelado, vai ser o que? Altitude geométrica menos o fator de conversão, tá? Vou colocar aqui, ó, altitude normal. Se coloca aqui esse mod só para eu saber que é de modelado, tá? Mas aí você coloca igual o presente aqui, ó, modelo. Tá, vou fazer isso aqui, ó. Você coloca igual está aqui no relatório. Altitude normal, tá? Eu tenho aqui altitude geométrica ou elipsoidal, tá? Que a gente vocês costumam ver aqui também, não? Nas referências, elipsoidal. Tá? E aqui, fator de conversão. Lembrando que esse fator de conversão HGEL, HNOR, 20, 20, tá? Há um tempo atrás você usava o MapGEL, agora você utiliza esse modelo aqui, ó, HGEL, HNOR, 20, 20, tá? Então, altitude geométrica, altitude normal, 20, 20. Lembrando que essa altitude aqui é a altitude normal, vou colocar aqui com significado físico, tá? E este elemento, esse fator de conversão, mostra a separação, né, entre a superfície dada aí pelos data verticais de Imbituba e Santana, tá? E aí eu faço o seguinte, tá? Forneci essa altitude normal, né? E a precisão associada dela? E a incerteza associada a essa altitude normal, né? Então, aplicando aqui a lei, vou colocar aqui, ó, aplicando aqui a propagação de variância, a gente tem o seguinte, que é a precisão, a variância da altitude normal, tá? Vou colocar só isso aqui também, ó, altitude normal aqui, ó, tá? Vai ser igual que a derivada parcial da altitude normal em relação a quem? Altitude geométrica, tá? Vezes o quê? A variância da altitude geométrica mais a derivada parcial da altitude normal modelada, né, em relação a quem? O fator de conversão, que agora tem uma incerteza associada a ele, tá? Que é esse aqui, ó, né? Vezes quem? Tá, o quadrado vezes a variância do fator de conversão. Então, a precisão ou desvio padrão. Vou colocar aqui, ó. Na verdade, vou colocar aqui para antes de fazer a versão final. Derivada de HN, tá? Altitude normal em relação à altitude geométrica, dá o quê? Dá 1. 1 ao quadrado, 1 vezes a variância
da altitude geométrica, então de H, mais derivada da altitude normal aqui em relação ao fator de conversão, né? Daqui o resultado final também dá 1 vezes a variância, né? Então, mais a variância do fator de conversão. Então, isso aqui resulta o quê? Que o desvio padrão da altitude normal vai ser igual que a raiz quadrada da variância da altitude geométrica mais a variância do fator de conversão, né? Tá certo? Então, assim eu consigo determinar quem, olha só, a altitude normal e a precisão dessa conversão, tá certo? Não apenas o valor final, mas qual que é a precisão dessa conversão. Agora, né, colocando aqui na prática, eu tenho o seguinte, que eu tenho uma incerteza aqui do fator de conversão, né? Vou colocar aqui, ó, pegando a aplicação. Eu tenho, vamos fazer essa aplicação aqui, vou colocar 932, tá? Deixa eu anotar aqui, ó. Anotem esse valor aqui também, ó. Altitude geométrica 932,05 e o fator de conversão menos 2,96. O resultado, que é a altitude normal, ela vai ser igual a 935,01. O desvio padrão, né, do fator de conversão, que é incerteza, ele é igual a 0,07, tá? Metros. E a precisão aqui da altitude elipsoidal, né, é de 0,006, tá? 0,006. Então, aqui que você tem que fazer, você tem que, tá falando que o sigma 95%, né? Para eu passar o sigma aqui, olha só, a incerteza associada a esse elemento aqui, se for um desvio padrão, para passar para 95%, eu tenho que multiplicar por 1,96, tá certo? Então, tem que ficar esperto com essa informação. Então, o que que você vai fazer? Olha só. Na prática, você vai pegar, olha só, eu tenho que a altitude normal vai ser a altitude com GNSS, tá? Menos o fator de conversão. Vou colocar aqui, ó, fator de conversão. Então, a altitude aqui normal vai ser, né? Você vai substituir as informações, tá certo? No caso aqui, foi 932,05 menos 2,96, que é igual à altitude normal, né, da 935,01. E o desvio padrão, tá? O desvio padrão aqui da altitude. Opa. Desvio padrão, ele vai ser igual que a raiz quadrada 0, vou colocar aqui, ó.
1,96 vezes o desvio padrão aqui, né, do fator de conversão ao quadrado. É mais o desvio padrão aqui com 0, com 95%, 0,006, 0,006. Ao quadrado. Então, o desvio padrão da altitude normal vai ser igual ao quê? Vou fazer essa conta. Vai ser 1,96, tá? Vezes o quê? Opa, aqui eu não substituí o valor. Vou pegar aqui, ó. Dá 0,07. Na verdade, eu vou fazer. Eu poderia passar. Isso aqui já estaria com 95%, mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui, ó. É 0,07. E eu vou converter aqui, ó. Vou dividir por 1,96, ó. Então, 0,07 0,06, né? Dividido por 1,96. Isso. Então vai ficar 0,07 ao quadrado mais 0,006 dividido por 1,96, tá? Que aí eu passo para um sigma, né? Com 68%. Então, eu peguei aqui, ó, 0,006 dividido por 1,95, 96, desculpa, ao quadrado, soma aqui e extrai a raiz. Então, dá 0,007, tá? Você pegar aqui. Dá 0,07 metros. Então, a resposta aqui, né, da altitude 935,01 mais ou menos o quê? 0,07, tá? Metros. Tá certo? Então, eu consigo determinar a altitude normal modelada e a precisão, ou e a sua incerteza, tá certo? No caso aqui, um sigma, um desvio padrão. Então, o valor mais a precisão. Então, é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Espero que tenha ajudado, tá? Forte abraço, até mais.